E aí, pessoal, tudo bem? Retalho aqui para mais um vídeo. Dessa vez, vamos voltar com aquele joguinho bacana que eu sempre jogo na live das madrugas, com Demos, com Zigueira, com o pessoal. Só que dessa vez, ele será de tanque, não será de aeroplane, não será de avião. É o War Thunder, que é da Gaijin, é um joguinho free to play. O link para baixar ele vai estar aí embaixo na descrição do vídeo. Também tem link da minha Twitch, link do meu Facebook, Twitter também agora. Aproveita, segue lá no Twitter, que eu acho que é mais fácil para todo mundo saber quando a live tá on ou não. Aproveitando aí que eu tô falando do War Thunder, ele tem algumas novas mudanças, né? Vieram duas adições, três na verdade, segundo o Deimos. Dois mapas novos, inclusive um mapa na Polônia que é de cidade. Outra mudança foi a Kill Cam, que aparece agora até onde o tiro entrou no tanque. Vamos ver como que tá isso daí. E uma terceira é a possibilidade de Kill Streaks, digamos. Eu esqueci o nome do código, como o pessoal chama quando se habilita o passaralho ou o Stealth Chopper lá. Só que dessa vez aqui acontece que uma kill você ganha um avião de combate, caso tenha um combate a ar, né? Caso alguém do outro time tenha um avião voando ao mesmo tempo. E duas e três kills, se eu não me engano, duas kills dá um Heavy Fighter, no caso tipo BF-110, né? É um fighter um pouco mais pesado que pode carregar bomba também. E três seria um bomber, para atacar diretamente e exclusivamente o chão. Vamos ver se a gente consegue, espero ter falado tudo certo, espero não ter falado nenhuma bosta. Vamos ver aí, vamos clicar aqui em Two Battle, Arcade Battles. Eu tô com meu brocha aqui, meu Panzer IV brocha, como eu chamo ele por causa desse canhão minúsculo. Também na minha lista eu tenho o Panzer II, que é o meu Rubinho. Não serve pra porcaria nenhuma, Brinks Rubinho. E eu habilitei também o Stug, que era um tanque aqui, ó. Vamos ver ele. Era um tanque especial feito justamente para caçar outros tanques durante a Segunda Guerra Mundial. Vamos ver aí o que que rola. Ih, rapaz, já estamos entrando e tá carregando aí até um mapa novo. Olha aqui, é o mapa da Polônia, segundo o Demos tinha me falado. Ó, aqui é o ambiente da cidade, pelo visto. Onde será que é a respawn? Deve ter um respawn aqui e outro aqui. Eu jogaria assim, pelo menos, nesse mapa de respawn. Vamos ver, vamos ver. Vamos começar o quê? Com meu Panzer IV de cara? Vamos começar com o Panzer IV de cara. Ah, não é. Olha isso, o combate é exclusivamente dentro da cidade. Aqui são as munições dele. Essa melhor munição, a 38B, né? A HLGR-38B. Ela é muito efetiva. Eita loucura! Aí, ó. Pode ver que já tem nego. Informação ali. Eita, que loucura! Loucura agora. Ah! Agora as antiaéreas são uma boa utilidade. Agora essa segunda munição. Aqui, ó, tá vendo ali embaixo, ó? Calma aí, deixa eu até abaixar um pouco o som, que senão vai ficar muito alto. Cadê? Sound aqui. Pei, pei, pei. Aqui. Pronto, garoto. Tá vendo aqui embaixo ali no 789? São os killstreaks ali, ó, que eu habilito. É isso mesmo. É uma kill, eu tenho direito a um jato. A um jato não. A um fighter normal, duas kills é um heavy fighter e três kills vem o bomber. Então tu escolhe onde tu quer mandar o um ataque. Vamos aqui com esse T-26, cara. Esse cara parece ser bom. Esse cara parece ter noção do que tá fazendo. Lá em cima, como vocês já sabem, é a barrinha normal, né, do jogo. E bate em mim não. Tá, de onde que eles vêm, time? Tá, eles vêm daqui da frente, mais ou menos. Com licença, galera. Nossa, quebrando tudo na praça aqui. Criancinha vai ficar. Eita, que loucura! Esse cara onde tá? Ele não tomou. Ele tomou um damage?
Ah, o primeiro down. Porra, esse T26 não matou ele, velho. Loucura. Opa. Você não veio da onde? Ah, tá ali. Não, não. Ah! Meti bala no amiguinho. Vamos, quebra essas grades aí. Ih. Acho que a árvore tá caindo em slow motion ali. Eu tenho a torre aqui na direita já. Tá ligado que vai ter nego aqui na direita. Ai! Corre, corre, corre! Na ré, na ré, na ré, tem um T28! Oh, que assiste, obrigado, time! Deixa eu tentar apertar o 7 aqui. Require starting air battle to join. Ah, acho que eu não tenho essa porra. Ah, não, tem que... vai aparecer um aviso pra mim. E aí eu acho que eu vou estar vou ser permitido pra... Opa, vi alguém passando ali, hein. Panzer 3? Ou 2? Foi mal. Ih, rapá. Ih, meu piloto tava em unconscious. Get A. Rapaz, vamos pro objetivo A lá. O cara tá pedindo pra gente ir lá no objetivo A, que a gente tá perdendo. Vamos, time. Ih, chegou mensagem no meu celular agora. Agora não, porra. Eu estou em combate aqui. Sete pra Air Battle Stars. Ih, rapaz. Vamos ver o que acontece. Ah, o piloto. Agora sim. Já começamos bem. Pô, gastei à toa meu streak. Ai, não. Cadê, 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 cadê aqui? Aí, porra. Porra. Esse Panzer 4 é uma delícia de jogar, cara. Ainda mais com essa munição. Sem brincadeira. Ah, é o cara ali. Deixa ele passar. Eu vi que tem outro ali no... ali. Nossa, é a porra do... Nossa, aquela merda tem um canhão gigante, velho. Aquilo é um caça-tanque. Pode aí, otário. Ah, não! Merda! Aí, ó, aqui o canto. Porra! Entrou, matou o piloto. O Gunner. Eita, fodeu todo mundo lá dentro. Pô, antes eu tinha mais tanque. Não tinha só os Panzer 2 ali, ficava com reserva também. Tipo, não era só um. Tinha mais de um. Pô, gostei da sua Kyokan, cara. Tá linda. Aqui, ó, vamos brincar de Stug. Esse Stug também é brocha, tá? Futuramente que eles fizeram um... Naturalmente que eles fizeram as evoluções. Ih, rapaz, só tenho eu de avião no meu time. O outro... Ah, não, tem... entrou mais um parceiro aqui pra brincar. Ah, sai de mim, porra. What? Pode que ele, por exemplo, não vira a torre. Não bate! Nossa, você me protegeu, cara. E ao mesmo tempo me fudeu também, porra. Sério mesmo. Esse Panzer 2 entrou na minha frente e absorveu o tiro. Muito bom. Eita, fuderam com a Flak Panzer. A Flak Panzer era antiaérea.
Então, esse tanque, cara, a torre dele é fixa, ou seja, a torre dele não vira. Só o canhão que vira. Ele era feito justamente pra ficar parado, tipo, no meio do mato, pra emboscada. Tipo aqui, ó. Ficava aqui. E aí só mirando ali. Calma aí. Ah, vamos de armor piercing. Um é armor piercing e dois é high explosive. Eu queria pegar, vou desbloquear uma antiaérea depois pra jogar aqui nesse daí. Deve ser legal. Imagina que merda. Aqui você toma tiro, tipo. Não sabe nem direito onde você tomou tiro. Tá alguma coisa explodindo aqui. Pior é que eu nem sei o que é que tá explodindo, velho. Sai de mim! Yak-78! Nossa senhora, tô me fudendo muito! Loucura! Vira, vira, vira! Vira que tô... Tem um Stug ali. Legal que não tá iluminando o alvo, muito bom. Vamos, Stug. Partiu, frente, vou ver. Boa, time. Quase não perdemos de pouco. Muito bem, pessoal. Esse daí foi o gameplay de Tank. Muito obrigado pra quem assistiu. Não esqueçam de curtir a página no Facebook e no Twitter também, na Twitch TV, Twitch sempre às 6 horas da tarde, começando com Battlefield, depois saindo live da madruga. E é isso aí, GG, muito obrigado, falou, não esqueça de curtir e indiquem o canal, claro, quem gostou. Deixem também as críticas construtivas nos comentários. Muito obrigado, GG, falou e até a próxima.